O presidente Lula pretende cumprir ainda esta semana uma de suas promessas de campanha, a ampliação da faixa de isenção do imposto de renda. Em 1º de maio, Dia do Trabalhador, o presidente deve anunciar a boa nova, ou pelo menos parte dela, já que a promessa inicial era livrar do imposto de renda quem ganha até R$ 5 mil. Por medida provisória, Lula deve isentar inicialmente do imposto quem ganha até 2 salários mínimos. A proposta é boa e justa, principalmente num país que massacra seus cidadãos com uma das mais pesadas cargas tributárias do mundo e, no entanto, não devolve o dinheiro dos impostos em forma de bons serviços à população. Aos políticos, é sempre de bom tom anunciar redução de impostos porque gera bons frutos, entenda-se, votos. Até o desalmado do Jair Bolsonaro prometeu zerar impostos para quem ganhasse até 5 salários mínimos. Mas, se é para fazer justiça social através do sistema tributário, por que não reduzir a tributação sobre o consumo, ou seja, bens e serviços? Muita gente não sabe, mas essa tributação é a que mais pesa no bolso. Ela é responsável por nada mais, nada menos do que 43% da arrecadação total do governo. Nos Estados Unidos, só para a gente ter uma ideia, os consumidores pagam 17,5% em tributos sobre o consumo. A redução de impostos sobre o consumo no Brasil não atingiria apenas quem trabalha, mas beneficiaria também os desempregados, que apesar de não terem renda, não deixam de consumir principalmente gêneros alimentícios, o alimento, o pão nosso de cada dia. A atual forma de tributação, seja na renda, seja no patrimônio, seja no consumo, é injusta e acentua o abismo social que separa ricos e pobres. Quando nós falamos de tributação sobre o consumo, ricos e pobres pagam exatamente a mesma coisa. É claro que seria complicadíssimo, para não dizer inexequível, individualizar essa tributação sobre o consumo, mas o simples fato de reduzir as alíquotas sobre bens e serviços já faria uma enorme diferença no bolso dos brasileiros. E não é só isso. Além de aliviar a sobrecarga sobre os mais pobres, que são exatamente os desempregados e os subempregados, a redução de impostos sobre bens de consumo ainda tem um efeito positivo sobre a economia. Consumindo mais, a economia se aquece mais. Economia aquecida demanda mão de obra, ou seja, emprego. Gente empregada consome mais e aí fecha-se o ciclo virtuoso. Vem aí, meus amigos, a reforma tributária. Que os nossos parlamentares ponham a mão na consciência e se lembrem. Melhor do que descomplicar o pagamento de impostos é tornar a tributação mais justa. Para o bem do país. Eu sou Raquel Sherazade e essa é minha opinião. Boa noite, Brasil. Tchau.